Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Ao saber que João Batista tinha sido preso, Jesus voltou para Galiléia, deixou Nazaré e foi morar em Cafarnaum, que fica às margens do mar da Galiléia, do território de Zabulon e Neftalim, para se cumprir o que foi dito pelo profeta Isaías: terra de Zabulon, terra de Neftalim, caminho do mar, região do outro lado do rio Jordão, Galiléia dos Sabões. O povo que vivia nas trevas viu uma grande luz, e para os que viviam na região escura da morte, brilhou uma luz. Daí em diante, Jesus começou a pregar, dizendo: convertei-vos, porque o reino dos céus está próximo. Quando Jesus andava à beira do mar da Galiléia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Estavam lançando a rede ao mar, pois eram pescadores. Jesus disse a eles: segui-me, e eu farei de vós pescadores de homens. Eles imediatamente deixaram as redes e o seguiram. Caminhando um pouco mais, Jesus viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Estavam na barca com seu pai Zebedeu, consertando as redes. Jesus os chamou. Eles imediatamente deixaram a barca e o pai e o seguiram. Jesus andava por toda a Galiléia, ensinando em suas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todo tipo de doença e enfermidade do corpo. Palavra da salvação. Podemos sentar um pouco. E é importante e fundamental que quando nós nos deparamos com o trecho do Evangelho, que a gente possa perceber não somente aquilo que está escrito, não somente aquilo que se nos apresenta à primeira vez. É importante que nós possamos ter a sabedoria e a inteligência de perceber aquilo que aqui está nas entrelinhas, aquilo que realmente a palavra de Deus quer nos falar. Por que eu digo isso? Uma dica para vocês, para nós: quando nós formos pegar um trecho das Escrituras, é sempre importante e fundamental que a gente possa ler pelo menos dois capítulos antes, dois capítulos à frente, para que a gente possa ter uma visão mais geral, uma visão mais global daquilo que Jesus quer nos falar. Estamos vivendo, minha gente, o terceiro domingo do tempo comum. E o tempo comum, a Igreja nos coloca como um tempo de profunda catequese. Não que os tempos fortes, como a Páscoa, a Quaresma, o tempo do Natal, também são tempos de catequese. Mas a Igreja, no tempo comum, ela, se nós olharmos o tom das leituras, é o próprio Cristo nos ensinando dia após dia. É o próprio Jesus nos falando como nós devemos nos comportar diante das diversas situações. Nesse Evangelho, especificamente, temos que entender que ele nos reporta para uma profecia. A profecia que nos é revelada na primeira leitura, através do profeta Isaías. Ele fala o quê? Ele fala de uma determinada região que vivia uma tribulação muito grande. Para nós entendermos melhor, a região a qual o profeta Isaías se reporta, ela vivia um clima de guerra, num clima de profunda hostilidade, sendo atacada por cidades ou regiões vizinhas. E o povo, literalmente, vivia um tempo de trevas. Vivia um tempo de fome, um tempo de violência, um tempo de desespero, um tempo onde a própria identidade estava se perdendo. Eis que Isaías proclama: terra de Zabulon, terra de Neftali, eis que uma luz brilhará para vocês.
Isaías já profetizava acerca dessa luz, acerca dessa espera do povo de Deus por dias melhores, por uma salvação. É nesse contexto que nós devemos entender esse evangelho. Devemos nos reportar também aqui para a infância de Jesus Cristo. A vida de Cristo, com certeza, nunca foi muito fácil. Por que é que Jesus ainda é criança? Por que é que ele se alimenta? Herodes, causando em Nazaré uma verdadeira carnificina, matando diversas dezenas de crianças. Jesus, quando era menino, já procurava matá-lo. Na época de Jesus, existia um tal Judas, não Iscariotes, mas um Judas que esperava também essa luz, que esperava esse Salvador, mas que esperava aquele Cristo combatente, aquele Cristo guerreiro, aquele que iria mudar a situação, que iria mudar a realidade a partir da força. E ele faz um motim, e ele começa uma rebelião, tudo contra Roma. E o que é que acontece? Nessa mesma época, Roma crucifica 2.000 pessoas. E foi tão sério que foi necessário importar madeira de fora para poder crucificar as pessoas. Jesus, criança, talvez não tenha visto, ou sim, mas ele cresceu e veio com Cristo. E a profecia de Isaías já se fazia presente novamente. Eis que a luz brilhará no meio de vós. Vocês que vivem nas trevas, a luz já estava no meio de Deus. Jesus já era vivo. Jesus já estava no meio do povo. E foi nesse contexto de trevas, nesse contexto de dificuldades, que Jesus cresce. Jesus, para nós entendermos bem como que acontece essa passagem e como que acontece a dinâmica que Jesus usa para poder ser luz para os povos. Como é que Jesus consegue ser luz para mim e para vocês? Existe uma palavra no Evangelho muito importante. Ao saber que João tinha sido preso, outra realidade de trevas, outra realidade de violência, Jesus voltou para a Galileia, deixou Nazaré e foi morar em Cafarnaum. Essa palavra deixar é muito importante. Ela é fundamental para nós entendermos como nós seremos luz para esse mundo que está fora. Existe outra passagem do Evangelho que Jesus nos fala: aquele que quiser me seguir, deixe pai e mãe, pegue sua cruz e me siga. Será que Jesus somente falou isso? Ou ele experimenta isso na sua própria vida? Jesus era Deus, Jesus é Deus. E no início ele estava junto ao Pai. Jesus deixa o Pai para poder se tornar como um de nós. Jesus estava em Nazaré. É importante lembrarmos, Jesus nasce em Belém, mas não estou falando de Jesus o Belenita. Como é que nós chamamos? Jesus o Nazareno. Ele apenas nasce em Belém, mas cresce, mora, convive, tudo isso em Nazaré. E Jesus morava com Nossa Senhora. E quando ele sabe dessa prisão de Pedro, ele diz: mãe, está um tempo aí e agora eu vou começar a Jesus deixa pai e deixa mãe. E nos convida e nos chama a tomarmos essa mesma atitude. A atitude daqueles que deixam tudo, daqueles que deixam pai, daqueles que deixam mãe, daqueles que deixam a faculdade, daqueles que deixam um emprego. Será que é assim, pai? Não, não é bem assim. Jesus não quer jamais isso. Jesus não desestrutura a vida de ninguém. O que Jesus quer nos falar com isso? Nada disso deve ter um valor maior em nosso coração do que o amor a Deus. Jesus nos chama a deixarmos para trás, como falou com aqueles rapazes. Rapazes que não tinham nenhuma instrução. Simão, chamado Pedro, João, André, Tiago. Ele chega e diz: vamos, me sigam. E qual é a resposta deles? Senhor, dá um tempo aí que eu vou terminar de tirar os peixinhos e vou te seguir? Não.
imediatamente seguindo Jesus. Por duas vezes o evangelista repete: imediatamente seguindo Jesus. Jesus, para mim, com certeza, pediu uma renúncia maior. Eu tive que sair de casa, tive que abandonar os projetos. Mas a nós, de uma forma geral, Jesus nos pede aquilo que o evangelho de hoje nos propõe. Nos pede que nós possamos sim deixar para trás as redes, o barco, o pecado. Que nós possamos deixar para trás uma vida de trevas. Uma vida de trevas que nos leva somente ao pecado. Que somente nos afasta do amor de Deus. Que somente nos afasta da graça de Deus. Que trevas são essas? A treva da luxúria, a treva da ignorância, a treva do egoísmo, a treva dos ciúmes. Não. Qual treva? Qual treva em nossa vida está precisando ser treinada por Deus? E muito mais, muito mais. Temos. Aquele que quer seguir Jesus Cristo deve sim viver uma renúncia. Deve ter uma renúncia para poder emanar para os outros a luz do meio do próprio Cristo. Essa é a nossa missão. Não somente minha, a missão de cada um de vocês. Deixar o homem velho mesmo para trás. Deixar as trevas do egoísmo, as trevas da preguiça, muitas vezes, do comodismo. Jesus, nesse domingo, ele vem nos amar. Ele vem conviver conosco. Ele vem se aproximar mais uma vez de cada um de nós. E perguntar: meu filho, o que ainda na tua vida está em trevas? O que ainda? O que ainda na tua vida falta escutar aquela profecia do profeta Isaías? A luz já brilhou? Tu já tomou posse dessa luz, seu próprio Cristo? Será que a nossa resposta é a mesma daqueles rapazes? Senhor, imediatamente te servirei. Peçamos, meus irmãos, de verdade, essa graça a Deus. A graça de podermos examinar o nosso coração a cada dia. E pedir: Senhor, vem iluminar. Vem, Senhor, tirar toda a sombra dos meus atos, dos meus comportamentos, das minhas conversas, da minha vida social. Vem tirar toda a sombra. Chega. Chega de trevas. Chega de confusão. A tua luz já brilha, a tua salvação, a tua vitória já foi conquistada. Jesus nos chama a viver com isso. E eu convido a todos vocês a, nesse momento, fazer um breve momento, um breve instante de oração. Os meninos vão cantar uma música para nos ajudar a rezar. E enquanto eles cantam, nós vamos fechar os nossos olhos. E vamos pedir a Deus que Ele possa enviar o Seu Espírito Santo, que Ele possa realmente, com Sua luz, iluminar todo o nosso ser, que nós possamos, Deus, se apossar da luz de Cristo, que Ele possa dissipar sim tudo aquilo que é treva, tudo aquilo que nos impede de vivermos e experimentarmos esse amor infinito de Deus. Mesmo também em essa vida, mesmo que se a gente não
Senhor pode iluminar nossas mentes. Somente Tu, Senhor, pode iluminar nossas decisões. Por isso, Senhor, nós te pedimos. Ilumina, Senhor, toda a escuridão que possa habitar em nosso coração. Que nós possamos, sim, escutar a voz da Tua pregação, converter isso, mudar de vida, mudar de direção. Que nós possamos, Senhor, tomando posse da Sagrada Escritura, tomando posse, Senhor, das Tuas palavras, tomando posse, Senhor, da Tua vontade, nossa vida, seremos cada vez mais esses anunciadores da paz, seremos esses evangelizadores que emanam a Tua luz diante da humanidade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.